Bem, pessoal, a gente tá vindo aqui pra agradecer os 1000 seguidores que a gente conseguiu atingir agora no Instagram. A gente fez a campanha ontem, pediu pro pessoal poder participar, se inscrever, seguir o nosso Instagram. E muito legal porque a gente tá gerando direto dicas, dando apoio pro pessoal ali também, por meio desse canal. E, poxa, obrigado aí, vamos continuar aí seguindo a nossa página no Instagram. Valeu!